Israel está pronta a apoiar o processo de paz na Síria, mas só se o Irão retirar as suas forças do terreno. Reunido com o presidente russo em Moscovo, o primeiro-ministro israelita afirmou que não quer que o terrorismo sunita do grupo Estado Islâmico seja substituído pelo xiita encabeçado por Teherão. A deslocação ocorre no momento em que Israel acusa a milícia xiita do Hezbollah de se utilizar do conflito sírio para reatar a batalha pelos Montes Golã. Deixei claro que, no que se refere à Síria, Israel não se opõe a um acordo, mas opõe-se com determinação à possibilidade de que, à luz deste acordo, o Irão e os seus aliados possam manter uma presença militar na Síria. Sem se pronunciar sobre o apoio de Moscou a Bashar al-Assad, também ele aliado de Teherão, Israel afirma querer afastar a ameaça do Irão e dos seus aliados das suas fronteiras. O encontro com Netanyahu ocorreu horas antes de Putin receber o presidente turco, que se apresenta como um contrapeso à influência do Irão na região.